gostoso, né? Ouvir essas músicas juninas nessa época. Muito gostoso mesmo. E vocês conversaram com o papai, com a mamãe, pediram para eles a foto de quando eles eram pequenos, ou quando eles se vestiam de caipirinha. Vocês viram as fotos deles? Vocês gostaram de ver? E vocês já se fantasiaram de caipirinha? Vocês têm a fantasia de caipirinha? Se tiver, eu quero ver. Vocês vão se fantasiar de caipirinha para me mostrar a foto? Eu quero ver, hein? Então, a gente, nessa época do ano, a gente vive esse clima de festa junina. Em todo o Brasil é assim. Nós vivemos esse clima junino, esse clima do mês de junho, mês de festas juninas, onde tem muita dança, muita comida típica, roupas típicas são usadas. Isso acontece aqui no nosso país, o Brasil. Mas nós estamos estudando como vivem as crianças na África. Como vive o menininho Kofi lá na África? A gente viu que lá na África eles vivem, eles se vestem com uma roupa bem colorida, né? Bem colorida. Nossa, eu até me esqueci hoje de pegar o calendário. Vamos lá, pegar o calendário antes da gente falar de como ele vive lá. Vamos pegar o calendário e marcar o dia de hoje. Hoje é dia 9, 9 de junho, 9, dia 9, pega lá o calendário, eu vou marcar aqui também, dia 9 do mês de junho, mês das festas juninas. Marca lá a data. Pinte como vocês estão acostumados, pinte a cor do dia hoje. E depois que pintou, vai abrir lá a página 75 do livro 1, para a gente conversar mais um pouquinho sobre o Kofi, o menininho que vive em Gana, na África. E a gente viu que lá na África eles usam roupas estampadas, né? Muitas roupas com muitas estampas, muito bonitas e coloridas. E hoje aqui na página 75, eu já fiz a minha tarefinha. É para pintar, para fazer uma estampa. Olhem a estampa que eu fiz. Eu pintei usando esse grupinho de cores aqui, ó. E vocês também vão fazer a mesma coisa. Escolham que grupinho de cor vocês querem estampar o seu desenho? Como eles estampam lá na África, lá em Gana? Eu escolhi essas cores aqui: amarelo, vermelho, bege e preto. Mas vocês podem escolher esse outro grupinho aqui, daí só pega essas cores. Ou esse outro grupinho aqui, daí só pega esse grupinho de cores e façam a estampa dessa figura. Vamos ver quem que vai fazer a figura mais bonita. Depois me postem as fotos para eu ver que figura que ficou mais bonita. Então, isso aqui a gente está vendo que é um retângulo. Essa figura geométrica é um retângulo. Olha, esse é o retângulo. Dois lados iguais, dois lados diferentes, ficou o retângulo, né? Então a gente vai estampar esse retângulo, tá? A gente estampou o retângulo. Depois a gente vai lá na página 77, depois que vocês tiverem estampado, tiverem feito a sua pintura, vocês vão fazer na página 77 do livro 1. A gente vai ver que tem uma brincadeira. É uma brincadeira que eles fazem lá em Gana, lá na África. Eles se sentam em roda,
se sentam num círculo, né? E eles pegam uma pedrinha e vão passando, um vai passando para o outro. Vai passando de uma mão para outra, de uma mão para outra, de uma mão, vai passando, passando, passando. Eu vou postar um vídeo onde vocês vão ver como eles brincam. Mas é mais ou menos assim, eles cantam essa musiquinha assim. Obsana sana, obsana sa. Obsana sana, obsana sa. Conforme vai passando a pedrinha, eles vão cantando. Obsana sana, obsana sa. Obsana sana, obsana sa. É a língua deles, né? Isso daqui que eu cantei para vocês, na língua deles, quer dizer: ô vovó, eu machuquei o meu dedo na rocha. Ô vovó, eu machuquei o meu dedo na rocha. Ô vovó, eu machuquei o meu dedo na rocha. Ô vovó, eu machuquei o meu dedo na rocha. Então, na língua deles é obsana sana, obsana sa. Obsana sana, obsana sa. Uma língua bonita, né? É a língua lá que o Kofi fala. E aí, essa é a brincadeira que eles fazem lá. E deve ser muito legal. Quando a gente voltar nas aulas, a gente pode até brincar, né? Nossa, eu acho que deve ser bem legal essa brincadeira. Bem, bem gostosa de fazer. Vocês vão ver no vídeo que legal que é. E aí, a gente vai fazer na página 115 do livro 2. Vocês vão lá na página 115 do livro 2. Vocês vão pegar lá. E quando vocês pegarem a página 115 do livro 2, vocês vão ver que tem lá a vovó, uma vovó e um dedo. Que a música fala, na canção fala: ô vovó, eu machuquei o meu dedo na rocha. Ô vovó, eu machuquei o meu dedo na rocha. Então, aqui está escrito assim: O e tem a letra V. Eu já fiz aqui a minha tarefa e vi que está escrito a letra V. V de vela. A letra V. Letra V. Então tá V e V. E como na musiquinha fala vovó, então aqui está escrito, tá faltando a letra O e a letra O. Vó, vó. Ô vovó. Ô vovó. Eu machuquei. Como que escreve o dedo? Tem a letra D. A letra D, né? Vocês estão vendo que tem uma letra D. Estão vendo a letra D e D. D, então quer dizer que está faltando D, a letra E e a letra O. Então, vocês têm que preencher aqui a letrinha que falta para escrever a palavra vovó, vovó, e a palavrinha que falta para escrever a palavrinha dedo. Aqui faltou a palavrinha O e O, e a palavrinha E e O. Depois que vocês fizeram essa tarefa, a gente vai agora lembrar da nossa letrinha. A gente viu ontem a letra A. Hoje a gente vai ver a letra E. A letra E. Letra E. E de quem? E do elefante. E do elefante. E aí tá lá. O que é? O que é? É um bicho curioso que causa espanto a tanta gente. Por trás, um curto rabinho e uma enorme tromba na frente. É o elefante. O que é? O que é? É um bicho curioso que causa espanto em muita gente. Por trás, um curto rabinho e
uma tromba enorme na frente. É o nosso amiguinho elefante. É o elefante da letrinha E. E aqui a gente vai ver qual que é o nome das imagens que começa com a letra E. Vocês estão vendo aqui. Esse daqui começa com a letra E. O que, que é isso daqui? É uma ervilha. A ervilha começa com a letra E? Sim, ervilha. Começa. E isso daqui o que, que é? Uma escada. A escada começa com a letra E? Sim, escada. E esse daqui, o que, que é isso daqui? Isso daqui é um ovo. O ovo começa com a letra E? Não, o ovo não começa com a letra E. Começa com a letra O. E isso daqui, o que é? É uma enxada. Enxada começa com a letra E. Então, o que começa com a letra E? Enxada, escada, ervilha. Ovo não começa com a letra O. Então, vocês vão virar lá na sua folhinha do livro 1. Do livro 1. Virar na folhinha atrás lá da estampa e vai escrever a letrinha E. Vai treinar a letra E. Faz várias vezes para poder treinar e conhecer a letra E. E depois que a gente fez a letra E, nós vamos também recordar do número 2. Número 2. Número 2 se escreve assim, ou assim, é o número 2. E são dois. Um, dois. Dois, dois. Dois dedinhos. E aqui a gente vai contar. Vamos contar? Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Tem 10 quadradinhos, mas como eu só quero dois, eu vou pintar só os dois. Só tenho um, dois. Dois quadradinhos. Tá? Então, a gente lembrou do número 2 e embaixo, lá da letra E, vai escrever o número 2, tá bom? E assim, nós encerramos a nossa aula de hoje. Quero que vocês me contem sobre a festa junina. O que vocês têm para me contar? Que fotinhos você tem para me postar? Fiquem com Deus. Deus abençoe vocês.